Bom dia pessoal, começou mais um vídeo no canal. Estou indo pra casa agora, gravando caminhando. Dormi um pouco, de noite voltar de novo. Fiz um vídeo curto aí, falei que voltar amanhã. Amanhã nada, voltar agora à noite, à tarde. Deixar a viseira. Voltar agora à tarde, só pra amanhã. Se não voltar aqui agora à tarde, no final do mês eu tenho prejuízo. Agora um pouco, o pessoal mais apressado ali na frente. Fica atrás do de mão pra gente correr. Pra mim correr, não vou correr não. Parei ali, tô ali na frente do telefone. Mais um vídeo extra, né? Mais um dia todo. Assistindo o vídeo, acompanhando. A gente gosta de acompanhar direto. O outro não está. 134 inscritos. Agradeço a todos que estão apoiando. Parar não. Um pouco. Tá vindo bater papo. Na live, né? Fiquei com a capinha do celular, não tirei não. E a tela não aumentei lá não. A configuração da tela estava errada. Aí ficou preto do lado lá. E a capinha fechando quase tudo. Passou fora da faixa, eu tô diminuindo a velocidade, segurar um pouquinho o freio e já passar. Aí, ó, tá vendo mais que eu. Tá bem. Andou devagar, o pessoal passando no cachorro. Passou alguém na frente. O cara atrás do carro aí, um cachorro, um gato, um menino. Tava atropelando. Não deu problema, não. O pessoal passou em cachorro essa hora. Tá frio, né? Daqui a pouco acelera, né? Vai assim.
pra ver não. Contramão, né? Deus, gente. Parece que eu mulher do carro. Uma carro ali, uma brecha. Tem uma placa ali, tem um cara contramão. Não parece. Tem uma marcação à esquerda para direita. Tudo em inglês. Se tiver aqui no vídeo aí, liberação, para deixar um comentário, já
dia, pessoal. Você está pegando aqui no 2. Dois que comentaram aqui. Não vai abrir nunca. Figueira não bateu. Isso vai embora. Cadê o meu? Meu voltando. Travou. Ligou. Parou de acelerar. Vai te ligando.
de dentro aqui, vai entrar aí tá no motor, tem outro carro atrás, tá na estação, eu vou acertar o banho, aí agora no motor aqui, eu vou lá dentro, a porta dele, e acelerei. A moto entrou lá de uma vez, eu espero lá onde. Vou passar encostando, eu queria sair fora. Muito perigo. Ih, mano. Vai passando. Já abriu a porta de uma vez, vou acertar na porta dela ali. Nem vi, pelo menos a minha funciona. Pode ela abrir a porta. E aí? Foi de novo. Tá correndo depois do dia. Correndo. Tá chegando em casa. Mas eu não tô entrando, não. No meio da rua, certo? Eu não é pra tomar foto não. Eu tenho um cara fazer isso. O cara empinou de uma roda e veio pra cima da moto. Tava 1 metro, ele virou lá o guidão e saiu. Moleque, andando de uma roda. Freia, motor, mas deu raiva na hora. O motoqueiro de volta e por isso que eu pneu dele. Assim, pra lá. Pegar esse mal dele, encerrar o vídeo por aqui. Eu vou lá aqui. Vou pra aqui para o próximo vídeo. Bom dia a todos. Dormir um pouquinho, de noite voltar de novo.